policial militar Regiane Terezinha Miranda faz parte da triste estatística de 59 feminicídios ocorridos em Santa Catarina em 2020. Em julho do ano passado, ela foi assassinada em casa, na frente dos filhos de 3 e 7 anos de idade, com a própria arma, usada pelo ex-marido, que se suicidou em seguida. Regiane atuava no município de Forquilhinha, no sul do estado, onde ajudou a criar a Patrulha Maria da Penha, para atender as mulheres vítimas de violência. Para a gente, isso foi um fato muito marcante. E representou assim que, mesmo nós, temos que nos cuidar. Mais ainda, quem não é preparado para isso. Temos que ter todo o cuidado, sempre. As mulheres vítimas de violência doméstica, se viu que o marido, e ela tinha medida protetiva, está na frente, não hesite. Né? Tem que chamar o 190, por mais que você tenha preparo, que era o caso dela, né? Armada, preparada para o atendimento, infelizmente ele foi com vistas não a conversar, e sim a matá-la. Então, as mulheres que são vítimas de violência doméstica, fica aqui o meu alerta. Viu a presença do seu agressor imediatamente, não queira conversar. Se ele tem medida protetiva, mais ainda, não queira conversar com ele. Ligue para o 190. Se ele já lhe agrediu verbalmente, já fez várias iniciativas mostrando que ali não há mais diálogo, tem que procurar o 190, tem que procurar a polícia militar, polícia civil, buscar toda a ajuda necessária para, se não tem uma medida protetiva, buscar então essa medida protetiva. De março a dezembro de 2020, mais de 12.900 mulheres catarinenses solicitaram à justiça medida protetiva para que os agressores mantenham distância delas. A partir daí, eles são fiscalizados pela Rede Catarina de Proteção à Mulher. O programa, criado em 2017 pela Polícia Militar, conta com a Patrulha Maria da Penha, da qual a Sargento Regiane fazia parte. Ela faz a parte preventiva, através de visitas preventivas à mulher vítima de violência doméstica e ao próprio agressor. Porque a ideia é mostrar para ele que ele está sendo fiscalizado, de que estamos preocupados com aquela mulher que ele agrediu e de que ele, alertado então pela guarnição da Patrulha Maria da Penha, ele tem que se manter afastado daquela mulher. Ele precisa, né? Além de poder ser preso por questão do descumprimento da medida protetiva, ele precisa ter mais cuidado porque ele sabe que está sendo vigiado. A Polícia Militar decidiu investir também em tecnologia. É que com o tempo, os policiais perceberam que nem sempre a mulher vítima de violência consegue acionar o número 190. É impedida pelo agressor. Por isso, desde 2018, o aplicativo de celular PMSC Cidadão, implantado em parceria com o Ministério Público, conta com o botão do pânico para vítimas que têm medida protetiva de urgência. Este botão do pânico nada mais é do que a possibilidade de um botão, né, dentro do próprio aplicativo, que se ela precisar, ela aciona imediatamente uma guarnição da Polícia Militar. Este acionamento vai direto à central de emergência da cidade onde ela estiver vinculada através do aplicativo e então a guarnição vai imediatamente, o mais rápido possível, àquele local, porque isso significa que aquela mulher que tem o botão do pânico está precisando imediatamente da guarnição, porque seu agressor, ou aquele que possui contra si uma medida protetiva de urgência, está ou no local ou próximo dele. Então ela precisa o quanto antes da viatura. Só em 2020, o botão do pânico foi usado em torno de 150 vezes em Santa Catarina. Esta mulher, que não quer se identificar, aprovou o novo recurso. Tudo bem devagarinho, parecendo que eu tava só brincando no telefone. Eu instalei o botão do pânico, eu me cadastrei e eu apertei o botão do pânico. Em menos de 12 minutos eles estavam na minha casa. O acolhimento foi maravilhoso. Eu e as minhas filhas, nós sofrimos o tempo inteiro. Era um terror dentro de casa. E esse botão do pânico salvou a minha vida. Hoje eu posso dizer
que eu estou vivendo em paz. A Lei Maria da Penha prevê uma intervenção qualificada do Ministério Público nas causas que tratam de violência doméstica e familiar contra a mulher. Em Santa Catarina, a instituição procura cumprir este papel, atuando de forma conjunta com os órgãos de segurança do Estado, como nesta parceria com a Polícia Militar no desenvolvimento do aplicativo que disponibiliza o botão do pânico. Para o promotor de justiça, Jadel da Silva Júnior, essa parceria tem sido fundamental. A Polícia Militar, nesses casos de atendimento à violência contra a mulher, ela atende durante a madrugada, nos finais de semana, nos feriados, e precisam sempre, quando fazem esse atendimento, de uma resposta rápida também por parte do Ministério Público e do Poder Judiciário. Então, essa parceria com a celebração de acordos de cooperação técnica são fundamentais para que se estipule, para que se fixe fluxos de atendimento que confiram maior celeridade a esse atendimento. Com a pandemia de Covid-19, o atendimento virtual às mulheres vítimas de violência se intensificou. A Polícia Civil, que registra os boletins de ocorrência, apostou nas chamadas telefônicas e no atendimento pela internet. A Polícia Civil, vendo a impossibilidade da mulher circular as ruas, a impossibilidade de ir até uma delegacia de polícia fazer a denúncia, num primeiro momento flexibilizou as denúncias do número 181, que é o da Polícia Civil, a do telefone 48988440011, que é o WhatsApp, que em julho foi lançado na página da Polícia Civil a delegacia virtual da mulher, onde a mulher vítima de violência doméstica, familiar, vítima de violência sexual, pode ali fazer a sua denúncia. A Delegacia Virtual da Mulher já completou um ano de funcionamento. Eu avalio ela como um case de sucesso para a Polícia Civil. A pandemia nos trouxe muitos ensinamentos e o ensinamento principal foi esse atendimento virtual da mulher. A Polícia Civil tem investido em tecnologia para nós melhorarmos o atendimento virtual dessa mulher e para nós melhorarmos ainda mais o alcance da Polícia Civil na oitiva dessa mulher no lugar onde ela está. Mas nas capitais e outras grandes cidades, tudo é mais fácil. A internet é melhor, as delegacias e os batalhões da PM têm mais estrutura. E quando essas vítimas são mulheres que estão escondidas na área rural? Muitas vezes, elas não têm a quem recorrer. A equipe da jornalista Ângela Bastos realizou em 2017 a reportagem multimídia Sozinhas, a história de mulheres que sofrem violência no campo. Ela percorreu aproximadamente 4 mil quilômetros para ouvir esses relatos. Venceu 4 prêmios de jornalismo, entre eles o prêmio Vladimir Herzog de Anistia e Direitos Humanos. Quando eu chego em casa, chego no galpão assim, ele me recebeu com a paulada. A minha vida foi muito sofrida, eu apanhei muito. Espancamento, surra, tudo, continua a mesma coisa, até o último dia que ele quebrou meu braço e minha costela. Porque eu trabalhava o dia a dia, enquanto ele ia no bar bebê, eu estava cuidando dos filhos, trabalhando, cuidando da propriedade. A mulher que mora no campo, ela tem uma vida muito isolada. Se bater, se gritar, se chorar, se espernear, ninguém ouve. A minha reportagem, o meu contato com essas mulheres e a minha ida até os pequenos municípios de Santa Catarina, especialmente na região oeste do estado, que era onde estavam ocorrendo grandes números de casos de violência contra a mulher, é que a realidade do campo é muito diferente da realidade da cidade. Por exemplo, você não tem vizinhos perto. Não tem, muitas vezes, delegacia de polícia na própria cidade onde ela possa recorrer. Tem uma questão também que no campo, nas pequenas cidades especialmente, todas as pessoas se conhecem. Então, às vezes, o agressor, aquele homem que é o agressor, que bate na sua mulher, que ameaça, que às vezes ameaça de matá-la, inclusive, ele é amigo do prefeito, ele é amigo do delegado, ele é amigo do padre. Então, essas relações que no campo, elas são diferentes, né? Elas são mais próximas, elas exigem, elas têm mais proximidade, elas acabam também sendo um impedimento para as mulheres denunciar. Tem uma outra questão também, não é fácil ser vítima de violência, né?
Então, às vezes, tem uma questão da vergonha também da mulher se expor, né? De contar que ela sofrendo agressão. Tem a questão, ela vai denunciar e vai para onde? Vai correr para o mato? Vai se esconder aonde? No galpão? Às vezes não tem um abrigo para onde ela possa ser levada. Às vezes os órgãos de proteção, os CRAS, nem sempre estão devidamente estruturados. Às vezes tem uma assistente social que vem uma vez por semana só naquele município, que mora no outro. Então, assim, é um conjunto de situações que eu acho, no meu entender, ele dificulta mais com que a mulher que sofre violência no campo procure proteção do que a mulher que vive no espaço urbano. Até porque você tem, às vezes os canais de televisão não chegam no interior. Às vezes você tem só uma rádio, que ainda é o principal veículo. Às vezes a linha do celular, o sinal da internet é muito ruim. Então, como que vai denunciar? Como que vai se comunicar? Desde a publicação da reportagem da jornalista Ângela Bastos, a Assembleia Legislativa já realizou dois ciclos de seminários para debater o tema e também as formas de promover a autonomia financeira das mulheres vítimas de violência, tanto na área rural quanto na área urbana. Os resultados desses debates deverão gerar uma série de políticas públicas. A iniciativa foi da deputada Luciane Carminati. Quando nós terminamos esse trabalho todo, veio a pandemia. Então, nós tivemos aí um período, eu diria, de uma certa paralisia do ponto de vista da continuidade das ações. Tem várias coisas. O Conselho da Mulher, que não existe na maioria dos municípios. Como que chega a segurança pública para as mulheres da roça, né? Esse é um tema. Nós também levantamos um tema, com os sindicatos de trabalhadores rurais. E precisamos envolver as EPAGRES, que são as entidades, instituições, os movimentos ligados às mulheres camponesas que chegam na casa da mulher agricultora. Para quê? Para saber como abordar o tema e até perceber se existe a violência, né? A Polícia Civil aponta o telefone e o WhatsApp como formas de denúncia acessíveis às mulheres do campo. A Polícia Civil também pensa naquelas mulheres que não têm acesso à internet, nas mulheres que estão em comunidades isoladas, que não conseguem procurar ajuda, mulheres na área rural. Por isso que a busca da rede de proteção, ela é muito grande. E aí o investimento nos telefones 181 e no WhatsApp tem sido ferramentas de sucesso, porque se ela não tem acesso à internet, ela tem acesso a um telefone, ela consegue procurar ajuda. Se a mulher não consegue acessar o telefone, aí um familiar ou um amigo, alguém que conheça essa realidade, pode denunciar também. A farmacêutica bioquímica Maria da Penha, que dá nome à Lei de Proteção e Combate à Violência contra a Mulher, defende que as administrações municipais têm que fazer a parte delas e alerta para a necessidade de implantação das políticas públicas previstas na legislação também nos pequenos municípios, que muitas vezes não têm nem mesmo o centro de referência da mulher. Um centro de referência da mulher pode ser criado num pequeno município dentro da unidade de saúde, como a gente tem trabalhado nesse sentido, né? Através de um projeto nesse sentido. Por quê? Porque o posto de saúde é o local onde a mulher vai estar cuidando das suas dores físicas, cuidando das suas dores psicológicas, levando suas crianças aterrorizadas para serem medicadas. E o centro de referência, estando presente aí, ele vai atender a causa da mulher também. Então, esse pequeno município envia essa mulher para um município macro, onde ela possa encontrar a delegacia da mulher, onde ela possa encontrar o juizado, onde ela possa fazer a denúncia, né? E seu caso ser julgado. E onde ela possa também criar, estar presente, protegida numa casa-abrigo. Maria da Penha faz um apelo aos prefeitos do interior de todo o país. Eu gostaria de dizer que os prefeitos dos pequenos municípios recém-eleitos não ponham na pandemia o impedimento dele construir um centro de referência dentro do posto policial da sua cidade. Porque a despesa
não vai empobrecer o seu município, vai enriquecer até, porque ele vai ter mulheres mais felizes, mais produtivas e uma sociedade mais equilibrada no momento em que ele coloca o centro de referência da mulher, que você sabe que é o atendimento da mulher por uma equipe formada pelo psicólogo, assistente social e o advogado, que vão esclarecer a essas mulheres sobre os seus direitos. E essa mulher vai saber decidir sobre a sua vida. Governo doméstico, a atenção da violência contra as mulheres é uma prioridade. Entre os problemas que surgem desde as mulheres está primeiro o tema de que elas são mulheres de pobreza e pobreza extrema. Se ha trabajado fundamentalmente com pessoas em Lima e a ideia também é alcançar uma população maior. Educação, emprego e uma rede de apoio é o que faz a gente conseguir sair dessa, porque tive momentos assim de querer desistir da vida. A igualdade, né, entre homens e mulheres está garantida pela Constituição.